Oi, gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje a gente vai fazer cinco penteados pra quem quiser usar na escola, penteados facinhos. E quem quiser continuar assistindo o vídeo, vamos conosco! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And espero muito que vocês tenham gostado. A gente espera muito que vocês tenham gostado. Se gostou, fala para as mamães que é para deixar de clicar no gostei. Mostra como que faz um gostei. Não dá certo. Não dá. Cristal não nasceu para ser youtuber. Fala assim, ó, clica no gostei pra gente. Se inscreve aqui no canal e compartilha com as gatinhas.
Um beijo. Até a próxima. Tchau. Dá um tchau, meu amor. Dá. Ô, filho, por que que você tá chato? Dá um tchau pros meninos, meu amor. Dá um beijo na mamãe. Não é na mamãe. A mamãe das meninas quer um beijinho também. Manda um beijinho pras meninas. Fala beijo.